ver esse mulinetezinho cantar agora, meu filho. Só bota o rio bem fora. É uma pedra na areia. Uma só. Aí, ó. Grampeado. Meu filho, aqui botou, cheirou camarão, é crau. Não tem erro. Não é grande, não. Não tem, cheirou camarão aqui, ele toma nos beiços. Não tem jeito pra ele, não. Conjuntinho levinho, pessoal. 12 libras. Molinetezinho 1000. Linha 16. Olha aí, ó. É diversão garantida. Olha aí, ó. Ô, bonitão. Vem. Vem, garoto. Vem, garoto. Ah, não é tão ruim. De ruim não tem. Nossa, barrotou. Ai, já jogou camarão fora já. Não o meu. Ele tava comendo antes que o meu. Vem cá. Olha aí, ó. Só pevão. Olha aí, ó. Foi juntinho. Olha que coisa linda. Bom demais, né? Aí, galera, ó. Saiu. Tô matando a pau no uva, hein? Vai-te embora, garoto. Vai. Embora. Ui, quase o dublê. Vamos lá, traz demais. É, eu fui o dia inteiro mareado. É mesmo, cara? Fico mareadinho assim, sabe? Aí, pra mim é igual uma rede de balanço. Eu fico mareado. Desde que eu saio de casa. Eu começo a pensar como pescar. Não toma Dramin nada? Eu tomo pra dormir. Dá muito sono. Não, mas esse agora de fizeram de cápsula. Ah, o... é 50% daquele branquinho. É, o 50 mg, né? É, show de bola. Tem 50% do outro. Faz o mesmo efeito que tem agora. É, garoto. Pevão, tá? Pevão, pevão. Ó, ó, ó. Ó, ó. Ai, perdi. Ai, cara, eu acho que não era roubá-lo. Cortou, não. Acho que cortou. Cortou. Ai, fui brincar. Ou foi pra pedra e estourou. Cara, era muito grande, velho. Estourou na linha, estourou na pedra. Cara, acho que não era roubá-lo, acho que era uma garopa. Pode ser. Porque foi estranho, velho. Burro! Ah, não. Agora não é o mesmo peixe. Podia ser, né? Pegar do outro lado da boca. Ô, garoto, deu já. Opa! Oba! Deu já, já deu teu show já. Voltou a comer, Ronei?
Já faz uma foto aí, Rony, que tá com o solzinho agora, fica top. Deixa eu fazer o seguinte, pegar o bonézinho. Vamos lá, galera. Porra, perdi acho que uma garopa gigante. Bobeira. Aí, ó. Dá-lhe pevão. Ó, 12 librinhas. Camarão de 8 na camarão roxo. Tô com 15 gramas aqui, as do bem fundo. E aí, ó. Bora, vamos lá. Atrás de mais. Olha aí, ó. Vai tomar linha? Vamos ver. Deixa eu ver, tá aqui embaixo mesmo, né? Olha aí, mais um. Vamos ver se eu faço o dublezinho. Ah, fui dar a dica do camarão roxo. Ei. Cuidado com a vara, cuidado com a vara. Você pega o camarão aqui. Uma paradinha para comer um pãozinho agora. O peixe parou. Mas não. Não, senti que tava na boca do bichinho. Pequeno. Bem miudinho. Bem miudinho. Bora. Vai-te embora. Puta, não tava filmando. Pensa numa pegada essa. Vem roubá-lo. Isso. Vamos devagarinho. Querendo tomar uma linha? Não é grande assim, tá pequenininho, meu filho. Tô te dando a chance só pra você não botar a bexiga pra fora. Tão pequeno assim, né? É bom, bom. Toma ali, rapaz. É bom. Ó, rapaz. Eita. Toma ali, bichão. Bora. Aí, ó, pevão, hein? Vai. Toma mais um, então. É, o teu camarãozinho também tá matando a pau, hein? Vou mandar um abraço pro cara lá, como é? O Eduardo. Claro. O camarão Eduardo. Pois tu botou pequenininho e pegou, né? É. Aí, ó. Bora. Valeu, Rony. Valeu.